tarde, meus amigos. Que belo dia de sol aqui no estádio, hein? Uma tarde perfeita para o esporte. Estamos em uma cidade que vive o clima do futebol como poucas. E esse jogo está sendo esperado com muita ansiedade pela torcida. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas e um dia lindo, hein? E daqui a pouquinho você confere as escalações. A Casa do Palmeiras, um dos mais modernos estádios do país e, como sempre, tomada pela cor verde. Este jogo só é amistoso no nome. Vai dizer para alguém que esse clássico não vale nada e que é só amistoso entre aspas. Tá bom, tá legal. Futebol, remo, basquete, vôlei, vôlei, cuspe à distância, para o ímpar, barra manteiga. Quando esses times estão jogando, vale tudo. Mas o que é barra manteiga? Pronto, juiz autoriza e a bola rola. Mano Carlos. Bruno Henrique. Vitor Luiz. Bruno Henrique. Melo. Mike. Bruno Henrique. Gabriel, Jadson, Henrique, Douglas, Rafaela pela lateral. Essa bola aí. Tentou o lançamento. Tentou achar espaço ali na ponta. Scarpa. Vai mandar a bola direto para o ataque. Henrique. Dudu. O Palmeiras está com mais posse de bola nesse início de jogo. Edu Dracena. Lucas Lima. Meteu pelo alto. Vitor Luiz. Lucas. De jogo. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos jogadores. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi ótima, mas o jogo também. Só faltou ser tão fácil. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Vitor Luiz. Tentou a bola enfiada. Recebeu a bola. E agora, grande chance para ele. Foi bem ali na defesa. Matheus Vital. Bola enfiada entre a marcação. Fagner. É o
Santos. Douglas. Gabriel. Jadson. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Henrique. Fez o lançamento para frente. Lucas Lima. Mike. Faltando um pouco mais de 15 aí para o intervalo. Tentou a bola enfiada. Viu! O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. Estava até o técnico e o massagista dentro da área, eles perderam o gol. Pode. Cabeça e o corpo lá na lua, deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Dudu tentou mandar para a área. Jogou para longe, tirou o perigo dali. Romero. Uma movimentação interessante no campo de ataque. É, eles estão jogando no tal do sistema do falso 9. Mas é um verdadeiro atacante. O deslocamento do jogador está indicando isso, viu? Como assim? É só ver pela movimentação. O jogador fica aqui, vai para o outro lado, o outro faz o espaço. Ganhou por cima de cabeça! Maravilhosa defesa do goleiro. O grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Boa bola! A medida de bola, vem a batida! Capitão mostrando o serviço! É outra coisa aí para o vestiário em vantagem. Esse gol vai dar uma tranquilidade maior para o pessoal chupar laranja, chupar gelo, né, meu? Você que sabe também nessas coisas. Ele teve muita tranquilidade e conseguiu finalizar bem. Bom jogador é esse. Está marcado, está acertado, consegue achar uma brecha para fazer um chute. Saiu na frente. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais. Está em boa posição para receber. Gabriel. Metida de bola ali para o companheiro. Gabriel. Chega com tudo. Fim do primeiro tempo. Acho manter esse ritmo até o final. Quero ver se vou manter esse pique para o segundo tempo. Somente um gol no primeiro tempo. Vitória magrinha. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, que é bom para o espetáculo e, claro, para você que está em casa assistindo.
frente. Tentou achar espaço ali na ponta. Mike. Henrique. Melo. Chegou com tudo e acabou com a bagunça. Jonatas mandou a bola para o lado direito. Tentou o passe. Será que alguém chega? Wagner. Botou para correr. Recebeu livre na ponta. Saiu a bola. Tentou a bola enfiada. Henrique. O Corinthians está mantendo os adversários a certa distância. Eles fazem isso porque sabem que os caras com espaço jogam, né? Tem muita velocidade e qualidade nisso. Mas nem sempre é a estratégia mais legal para a equipe se defender. Matheus Vital. Administrar o placar mesmo. Já acabou o jogo. O placar é esse, tem que segurar mesmo. Ele tem espaço para jogada. Jadson. Vitor Luiz. E a defesa levou a melhor na jogada. Olha só quanta habilidade. Lucas Lima. Lucas Lima. Lucas. Jadson. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Por cima da marcação. Jonatas. Melo está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Borja. Lucas Lima procurou o lado do campo. E ele recebe em boa posição na ponta. Dudu! Que besteira, hein? Quase estampado. Vem o passe. Olhou e cortou essa bola. Scarpa. Parecia que o primeiro tempo ia passar em branco, mas o time fez 1 a 0. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Wagner. O Corinthians colocou o sangue novo em campo. Até agora não surtiu o efeito desejado na primeira troca. Quem sabe a partir da segunda, né? Tentou o companheiro mais adiantado. Borja. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí como se já tivesse acabado o jogo. Tentou a bola enfiada. Eles vão sentar em cima da vantagem. Estão buscando o jogo e querendo mais gol. Esta é a última substituição permitida. É, quando o gás acaba, não tem jeito. É por isso que eu não jogo bola, né? O cara precisava sair.
Jadson. Mandou ali, pela esquerda. Agora com o Jadson. Jadson meteu pelo alto. Será que ele faz? Ele errou a jogada, não tinha outra saída. Pênalti. Tudo que o time menos precisava era um pênalti para o adversário. Faltou cabeça fria, para não dizer que faltou cabeça para o cara ao fazer uma falta tão perigosa como essa no finalzinho do jogo. Ele teve a chance de empatar o jogo. O resultado até agora tem sido garantido pelo goleiro. O pessoal precisa agradecer a ele. Jadson bateu muito curto o escanteio. Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Mike. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Mike lançou pra frente. Acabou, fim do jogo. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? O Palmeiras entrou em campo para vencer desde o início do jogo. O clássico é assim, acaba igualando os desiguais. E foi o que aconteceu nesta grande vitória da equipe. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção, pela sintonia, pela simpatia. Quero agradecer aqui ao meu amigo Mauro Betin por ter me ajudado a fazer esta transmissão. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos.